Olá, confira as ofertas de hoje em magazineluiza.com.br e a sua sugestão de produto no seu canal de ofertas e variedades Sofia TV. Obrigada aos inscritos pelo voto de confiança e se você é novo aqui, seja muito bem-vindo. Sofá retrátil e reclinável 4 lugares Lenoforte, R$ 999,99 ou em 10 de 100. Churrasqueira Carvão Mor Califórnia desmontável, R$ 107,91 à vista ou R$ 119,90 em 2 vezes de R$ 59,95. Secador de cabelo Taifin ou Cerâmica, duas velocidades, R$ 227,91 à vista ou R$ 239,90 em 4 de R$ 59,98. Cooktop 5 Bocas Philco ou a gás natural IGLP tripla chama, R$ 386,10 ou R$ 429 em 4 de R$ 107,25. Aparelho de jantar e chá 30 peças Biona Cerâmica, R$ 219,90 ou em 4 de R$ 54,98. Smartphone Motorola G7 Play, R$ 729 ou em 10 de R$ 72,90. Cafeteria Expresso 3 de cápsula, 1 xícara 15 bar, R$ 208,91 à vista ou R$ 219,90 em 4 de R$ 54,98. Smart TV LED 43 polegadas Sony Full HD, R$ 1.519,91 à vista ou R$ 1.599,90 em 10 de R$ 159,99. Mini cama Arte Imóveis Montessoriana, R$ 269,90 ou em 4 de R$ 67,48. Painel com suporte para TV de até 55 polegadas, uma prateleira Madeza, R$ 507,21 à vista ou R$ 533,90 em 9 de R$ 59,32. Jogo de cama solteiro algodão Santista 3 peças, R$ 78,90. Sofá retrátil e reclinável 3 lugares, formato Evolution Somopar, R$ 808,90 ou em 10 de R$ 80,89. Kit ferramentas Esparta 129 peças com maleta, R$ 72,90. Frigideira antiaderente Tramontina 24 cm, 2 peças Paris, R$ 59,90. Impressora multifuncional Epson, R$ 325,41 à vista ou R$ 349,90 em 10 de R$ 34,99. Aspirador de pó e água VAP, R$ 199 ou em 4 de R$ 49,75. Sofá retrátil 3 lugares, formato Texas Sonopar, R$ 781,76 à vista ou R$ 822,90 em 10 de R$ 82,29. Jogo de potes herméticos Electrolux com tampa 10 peças, R$ 64,90. Lavadora de roupas Electrolux, 13 kg, cesto inox, 12 programas de lavagem, R$ 1.349,91 à vista ou R$ 1.499,90 em 10 de R$ 149,99. Cafeteria Expresso Mimo 3 corações de cápsula 15 bar, R$ 265,91 à vista ou R$ 279,90 em 6 de R$ 46,65. Micro-ondas Electrolux 34 litros, R$ 467,91 à vista ou R$ 519,90 em 5 de R$ 103,98. Kit Gourmet Mondial com liquidificador, batedeira e espremedor R$ 227,91 ou R$ 239,90 em 5 vezes de R$ 47,98. Painel para TV até 42 polegadas com nicho Artel R$ 80,91 ou R$ 89,90 em 2 vezes de R$ 44,95. Jogo de toalha Santista 4 peças, 100% algodão, R$ 62,90. Smartphone LG K11 Plus, R$ 674,10 à vista ou R$ 749 em 10 de R$ 74,90. Micro-ondas Philco 26 litros, preto com inox, R$ 399,90 ou em 6 de R$ 66,65. Jogo de taças de vidro 6 peças, Casa Ambiente, R$ 79,90. Smartphone Samsung Galaxy A10, R$ 674,10 ou R$ 749 em 10 de R$ 74,90. Jogo de panelas Tramontina antiaderente alumínio, 10 peças, Turim, R$ 229,90 ou em 5 de R$ 45,98. Multiprocessador de alimentos Philips Valita Viva, R$ 299 ou em 6 de R$ 49,83. Churrasqueira elétrica Britânia Gourmet, R$ 85,90. Sofá retrátil reclinável 3 lugares Chapecó Catarina, R$ 899,99 ou em 10 de R$ 90. Máquina de costura Lenox, portátil, eletrônica 16 pontos, R$ 355,21 à vista ou R$ 373,90 em 8 de R$ 46,74. Notebook Acer Spin 3, Windows 10, tela 14 polegadas HD, R$ 2.799 ou em 10 de R$ 279,90.
Furadeira de impacto Bosch com 23 acessórios, R$ 275,41 à vista ou R$ 289,99 de 32 e 21. Jogo de panelas Tramontina antiaderente de alumínio, 8 peças, Turim, R$ 242,91 à vista ou R$ 269,90 em 5 de 53,98. Micro-ondas LG 30 litros com Grill Easy Clean, R$ 476,91 à vista ou R$ 529,90 em 5 de 105,98. Fritadeira elétrica sem óleo Air Fryer Neo FET 3,2 litros com timer R$ 217,55 à vista ou R$ 229 em 5 de 45,80. Sofá retrátil e reclinável 4 lugares Linoforte R$ 999,99 ou em 10 de 100. Cafeteria Expresso Modo 3 Corações de Cápsula 15 Bar R$ 375,16 à vista ou R$ 394,90 em 8 de 49,36. Essas foram as ofertas de hoje magazineluiza.com.br. Seu canal Sofia TV volta a qualquer momento. Eu agradeço muito a companhia. Compartilhe esse vídeo com quem gosta de oferta. Visite a nossa página sempre no final da noite e confira um desses vídeos que estão aparecendo agora na sua tela. Obrigada e até a próxima!